E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Um videozinho rapidinho hoje aqui galera, ó. Em casa aí, já peço desculpas aos sons de fundos aí. Mas o vídeo hoje aí é uma manutençãozinha básica de molinete galera, ó. Fazer um vídeo aí só pra mostrar pra alguns aí, molinete, ó. Vou começar aqui tirando aqui, ó, carretel, ó. Lembrando aí que é uma manutençãozinha básica, pessoal, ó. Eu uso aqui, ó, o WD-40 para lubrificar, ó. Todas as partezinhas aqui que seja dobrável. Aonde vocês acham aí que possa juntar alguma ferrugem, pessoal, ó. Todo molinete aí você pode estar passando o WD-40, ó. Tira o cabinho dele aqui também, pessoal, ó. Por dentro aqui, pessoal, ó. Você mete o WD, ó. Sem dó, pessoal, ó. WD-40 não estraga o molinete. Não faz mal nada. Também o cabinho, pessoal, ó. Básico mesmo, pessoal. É só uma limpezinha aí pra não deixar enferrujar, não deixar juntar poeira, juntar terra. Esse molinete que é o que eu peço com traíra, com isca artificial com ele, galera, ó. Já vou começar a montar aqui novamente. Essa dica também aí, se você for pescar massa, minhoca, sujou o molinete, pessoal, antes de você fazer essa manutençãozinha básica aqui, você pode estar lavando com água corrente, água normal de casa aí, e detergente neutro, pessoal, antes de fazer essa lubrificação. Aí após você fazer essa lavagem aí, você deixa secar bem e passa o WD-40 aí para lubrificar e deixar ele bem protegidinho aí. Não deixar enferrujar e não deixar ele trabalhar sem graxa, pessoal, ó. Já fiz aqui, ó. Já tô montando novamente. Já tô montando novamente aqui. Tá pronta a manutenção. Beleza, pessoal? Pessoal, vou mostrar para vocês aqui, ó, um pouquinho da manutenção básica, ó, da carretilha. Essa aqui é uma Piton da Albatroz, ó. Ó, aqui é o básico, ó. A Piton faz aqui, ó, para desmontar ela, ó. Ó. Isso aqui eu já tinha feito já a manutenção, pessoal, não tinha interesse em gravar. Vai estar conversando com um amigo aí no particular enquanto eu gravava. Ele falou que nunca tinha feito manutenção, nem sabia como que era, ó. Aqui já tá engraxadinha, tudo certinho, pessoal, ó. Você desmonta ela aqui. Você pode lavar ela também com água corrente, esponjinha e detergente neutro. Após ela seca aí, que você lavou do jeito que você quer, você engraxa todos os lugarzinhos que ela tiver alguma rosquinha, um parafuso, rolamento por dentro lá, pessoal, ó. Você pode estar engraxando tudo, ó. Aqui que é o freio magnético dela, ó. Você engraxa também, pessoal, ó. Travinha dela aqui, tudo, ó. Beleza, pessoal? Vou montar ela aqui. E na sequência aí eu vou mostrar um pouquinho aí o meu material aí. O material que eu e a Sônia utilizamos aí. Beleza, pessoal? Tá aí, ó. Tá feita aqui a manutenção da carretilha, ó. Uma Piton da Albatroz. Beleza, pessoal? Na sequência aí mostrar um pouquinho do material pra vocês. E aqui, ó, mais uma vez o WD-40. O óleo aí antiferrugem, desengripante aí que eu uso. Aí, pessoal, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, a Piton da Albatroz, uma carretilha aí excelente custo-benefício e de boa qualidade. Essa eu uso para minhas pescarias de espera.
Tem aqui também, ó, a harpia da Albatroz. Uso bastante ela nas minhas pescarias de espera, na serva aí. Inclusive, no canal aí, as maiores carpas aí que eu peguei foi com ela, ó. Tem aqui, ó, o molinete Rybol 4000, o Elegance. Esse aqui é o que a Sônia pesca com ele também na espera, na serva aí, pessoal, ó. É um molinete grande aí, seria para pesca pesada aí, mas para pescaria de carpa quebra um galhão. Excelente qualidade também. Aqui eu tenho uma carretilha, ó, a Red Fox da Sec Knight. Essa aqui eu ganhei de um patrocinador aí, pessoal, ó. Nem usei ela ainda, ó. Ela tá zero bala, nem coloquei linha, ó, zeradinha. Tem aqui, ó, o Saga. O Saga não. O Venza 2000 da Marine Sports, pessoal. Esse aqui é o Venza. Ele entrou no lugar do Saga aí, da linha Saga. Muito bom molinete também aí. Já vai para 3 anos de uso. Esse é o que a Sônia usa. Já pegou várias tilápia, traíra, carpa, mandi. É um molinetinho aí. Palpa toda a obra, pessoal. Tanto para pescaria de espera quanto pescaria de isca artificial. Vamos para esse aqui, pessoal. Esse aqui é um dos meus xodó. Esse aqui é o Saga 3000, pessoal. O Saga 3000. No caso, é o modelo antes do Venza. O Venza é praticamente o mesmo Saga, só uma versão mais moderna, segundo os fabricantes. Tem aqui também, ó, o Magnum Deluxe da Maruri, um 2000. Molinetinho aí relativamente bom, pessoal. Eu uso ele aí tanto para pescaria de espera, na serva, com massa, quanto para pescaria com isca artificial. Fiz umas pescarias aí de tunaré com ele e respondeu muito bem. Aqui, pessoal, ó, o Dyson Diago 1000. Esse aqui é o que eu uso para as pescarias de tilápia. Pode ser pescaria tucunaré. É um molinetinho mais pequeno, pessoal, que remessa melhor aí as iscas artificial mais pequena. Aqui tenho o Venator. Esse é o Venator 1000 também. Esse aqui é o que a Sônia usa para as pescarias de isca artificial também, pessoal. Tucunaré, tilápia, joana, a própria traíra também, ó. Molinetinho muito bom. Aqui eu tenho mais um Elegance, o Rybol 4000, que é o mesmo desse daqui, ó. Ó, porém esse aqui é bem usado, esse é novo ainda, pessoal. Aqui eu tenho o Rapid Fire 2000, é o Rapid 2 da Sec Knight, pessoal, ó. Ganhei de um patrocinador aí também, ó. Zero bala, ó. Tenho aqui um Crossfire 3000. Esse aqui dá para pescar traíra e dourado. Dá para pescar aí também o tucunaré, só que é um pouquinho pesado, pessoal, ó. Aqui eu tenho mais um, ó, um Crossfire Dival 3000, ó. Zero bala também, nem coloquei linha nele ainda. E esse aqui é um Crossfire Daiva 2000, pessoal. Esse aqui eu uso para as pescarias de traíra com isca artificial aí no Frog, ó. Com linha aí, tudo montadinho já. E aqui, pessoal, para uma pescaria mais pesada, possível pintado, peixe maior aí, peixe de 50, 60, 70 quilos acima, o Saga 5000. Tem algum tempo de uso ele aí, pessoal, ó. Pode ver até que já sumiu até os 5 mil dele aqui, ó. Marine Sports também, ó. Então tá aí, pessoal. É isso aí. Esse é o material que eu e a Sônia usamos aí nas nossas pescarias. Se você gostou do nosso vídeo aí, deixa aquele like, se inscreva no canal e deixa um comentário aí, pessoal. Qual que é o seu preferido? Carretilhas ou molinete? Eu gosto dos dois, mas as carretilhas aí
eu gosto mais para pescaria de espera, aí para as iscas artificiais, os molinetes. Beleza, pessoal? Até um próximo vídeo aí. Grande abraço. Fiquem todos com Deus. Valeu, tchau.